Começou mais um Entre 3 Esporte Clube. Eu sou o Beto Estrada e aqui ao meu lado eu tenho... Era pra você se apresentar. Então, eu tô, tipo... Mas tá demorando. E vim a rede. Muito bom! E aqui, deste lado, fantasiado para o programa... Flávio Lamenza. Muito bom, muito... Ai, cara! Que isso, cara? É o rugby, tá no clima. Tá. Qual é o tema de hoje? Hoje tá tudo demorado, assim, a gente não consegue rápido. É porque eu tô, o tema de hoje é rugby. Rugby é muito curto, né? Como é que eu falo de emoção isso? Rugby. Queria, sei lá, uma coisa assim. Vou aparecer na televisão. Rugby! Gaveta, virou! Rugby, meus amigos. Temos aqui um esporte de macho, né? Mas que mania. Disputado por mulheres, eu ia completar também. Nivinha, explica pra quem tá vendo, porque as pessoas, todo mundo ouve falar de rugby, todo mundo vê uns vídeos de rugby, e aí fala assim, ah, mas é aquele esporte tipo futebol americano sem um monte de roupa. O que é rugby? Sem um monte de roupa, é ótimo. É, porque... É, sem a armadura, né? É, exatamente. É, então, o rugby é um... Falando nisso, tem futebol americano de mulheres de biquíni. Aí sim, sem um monte de roupa. Procurem. Bota o link aqui embaixo, que é a Liga de Futebol Americano de Mulheres de Biquíni. É maneiro. Sensacional. É, muito bom. A gente vai falar disso em breve. Nivinha, explica pra quem tá vendo o que é rugby. Então, rugby é um esporte coletivo, né? Que tem como objetivo fazer o quê? Gol. Por isso ele até veio do futebol, se vocês não sabem disso. Chamava futebol rugby. Exatamente. Né? Pra chegar com a bola na mão e passar na linha de gol. Tô falando alguma besteira? Não. Não. Tô bonitinha, né? Vocês estão aprendendo comigo? Aqui é tudo aqui. Nivinha, resta... Como se chega? Como se chega passando a bola? Peraí que eu fico... Você pode mandar agora aquela corpora, hashtag sabichona. Hashtag Nivinha sabichona. Não. As bolas vão passando pelos colegas de equipe, mas não pode passar a bola para frente. Só para trás ou para o lado. Falou a professora Nivinha. Falei bonitinho. Ficou legal. Não é? Então, o objetivo é fazer o gol. E como é que faz o gol? Já falei. Passar com a bola na linha, chegar até o gol. Gagueja não, hein, porra. Explica direito. Flávio, olha só. Todo mundo que vê o rugby acha que o rugby é nada mais do que um futebol americano muito mais violento, muito mais esquisito e que as pessoas podem levantar umas às outras pro lateral, que é irado. Qual é a diferença do rugby para o futebol americano? Cara, basicamente, o número de pessoas em campo, se não me engano, o futebol americano são o quê? 20? 40. É, tem uma porrada de gente. É, o time todo são 40, mas aí você divide entre um time de ataque e um time de defesa. Enfim, primeiro de tudo, as roupas, né? Você não tem tanta... Você não tem capacete, o que é maneiríssimo. Inclusive, o fato de não ter o capacete faz com que o cara no rugby, ele dê tipo uma ombrada no outro e não vá com a cabeça. Não é permitido no rugby atingir o adversário daqui pra cima. E muito menos você então se jogar com a cabeça no adversário, o que faz causar muito menos lesão. Tipo o que você fez aqui. É, eu fico Foi falta. E é vacilo, porque já é um capacete natural. É, exatamente. Isso é doping. O Flávio é doping natural. Né? Mas não é um capacete, é uma cabeça bonita, inclusive. É um capacete. Deixa eu entrar aqui na sua edição. E aí eles dividiram em Rugby Union e Rugby League. Na verdade, não é que eles dividiram, o mundo dividiu assim. O Rugby League, ele é jogado com 13 jogadores e o Rugby Union com 15. É uma picuinha boba, né? Tipo, é como se talvez o Society, uns gostavam mais do Society, outros do campo e resolveram dividir. Mas enfim, essa divisão fez causar dois campeonatos super famosos chamados Six Nations. Me enrola. Gagueja não, porra! Six Nations e Four Nations. Six Nations é pra ver quem é o melhor da Europa lá, que é onde é mais jogado o Rugby Union, com 15 jogadores, que competem então Inglaterra, França, Irlanda, Itália,
Nova Zelândia, sim. Escócia e País de Gales. Não, é porque assim, o que que acontece? Você tem esse campeonato... Que é o Six Nations. É, e aí do outro lado você tinha o rugby... Calma aí, rapidinho. Só pra pegar o gancho da Nova Zelândia, que as pessoas estão perguntando, cadê a Nova Zelândia? Que é a maior referência. Eu ia falar agora. Então, por favor, fale. E aí tem o Rugby League, que é onde eles gostam de jogar mais lá pela Oceania. Sem duas pessoas com um rugby de 13, que aí sim joga Four Nations, que é a Austrália, a Nova Zelândia, a Inglaterra, veja só, ela gosta de passear nos dois ali, e sempre um país convidado, nesse caso foi a Samoa. Então, e aí tem um outro campeonato, que nesse caso desse ano. Que era a Rugby Championship, que tinha a Argentina, a Austrália, a Nova Zelândia e a África do Sul. Falei todos certinhos aqui, sem olhar pra cola. Aí, em 85, eles resolveram juntar o Six Nations com esse, e aí fazer a Copa do Mundo. Só que não rolou, porque os outros países falaram que por causa do apartheid que tinha na África do Sul, a África do Sul não poderia participar. E a galera do Rugby Championship falou, não, vamos fazer direito. E em 87 começou a rolar a Copa do Mundo Oficial de Rugby, que é mais um dos campeonatos. Que vai ter em 2015 na Inglaterra. Por favor, nos levem para lá. Pois é, deixa eu contar uma curiosidade. Quando chegou no Brasil, o Charles Miller, lembram do Charles Miller, né? Sim, jogava muito rugby. Todo mundo chamava ele aí, chama de pai do futebol no Brasil, o cara que implementou o futebol. Na primeira partida de futebol do Charles Miller no Brasil, diz a lenda que ele acabou de jogar a partida de futebol, trocou de roupa e foi jogar uma partidinha de rugby, que ele era fã de rugby. Então, o rugby chega junto no Brasil com o futebol, entendeu? E agora a gente tem um projeto aí tentando desenvolver o esporte. Eu li sobre isso, não consigo dizer com precisão, mas o rugby era muito jogado pela elite brasileira. Antes da guerra, talvez. Curiosidade, sabe o que se chama rugby? O lance é, o rugby ele começou a ser jogado numa escola inglesa chamada Escola Rugby. Era o nome da escola. E aí, porque jogava-se esse esporte lá só, virou... Tipo Xerox. Beto, eu não sei o que seria Xerox desse programa sem você. Eu também não. Falando bastante coisa já, hein? Sem nem virar, hein, gaveta? Então, só pra não perder o costume, gavetinha, virou... Olha só, mas o rugby também tem algumas peculiaridades que são suas modalidades. Porque tem o rugby de cadeira de roda, que é o mais irado pra mim, que é tipo... Bizarro. Você que tá vendo, lembra quando você era criança e você brincava de bate-bate? É isso. É mesmo, não é? É? São pessoas em cadeira de roda brincando de bate-bate, só que com o objetivo de fazer gol. E tem, se não me engano, a regra, você não pode bater na pessoa só na cadeira de rodas. É mega agressivo. Não, o Brasil vai estar na Olimpíada de rugby e, obviamente, nas Paralimpíadas também vamos ter o bate-bate de rugby. E cara, eu vou fazer uma promessa pra vocês, a gente vai se esforçar muito. O Bradesco já tá próximo do NT3. Vou tentar ligar, vou tentar fazer acontecer. A gente tem que estar na competição de rugby paralímpico, porque além de ser importante mostrar pras pessoas que o esporte paralímpico é um esporte de muito valor, cara, é muito irado o rugby. Esse bate-bate é irado, então a gente vai estar lá em 2016, tá bom? Então, por falar em Olimpíada, justamente foi criada uma outra modalidade, uma variação do rugby, que foi criado o rugby de 7 para Olimpíada, porque como tinha muito pouco tempo, um ano só a diferença das Olimpíadas para a Copa do Mundo de Rugby, os atletas não ficavam interessados, provavelmente estava em época de treinamento já para a Copa do Mundo. E o rugby tem esse negócio da Copa do Mundo, é que nem o futebol. A Olimpíada não é maior do que a Copa do Mundo. É. No rugby é a mesma coisa, assim, o que vale mais é a Copa do Mundo de rugby. Enfim, foi criado um jogo... Sem contar o desgaste físico que deve ser um troço assombroso. Absurdo. O tamanho da maçaroca de cada um aí, né? Então, aí foi criado e ele é muito mais curto, porque ele tem dois tempos de 7 minutos, ao contrário do outro, que dura 40 minutos, sim, né? Com dois tempos de 7 minutos, você consegue chegar... Com 7 jogadores apenas. 7 jogadores. É dinâmico, é rápido, pois você tem que ser inteligente. Fica agradável, fica agradável. E o time feminino brasileiro, as meninas são... Ele faz um trabalho que ele apoia os esportes olímpicos, né? E um desses esportes é o rugby. O Bradesco tá lá, sempre firme e forte. E aí nos convidou para ir na palestra, na apresentação do Chester Williams. Quem é Chester Williams, Cláudio? Uma das lendas do rugby mundial e a lenda do rugby sul-africano. Ele foi o primeiro cara negro a dar um título. Não só o primeiro cara negro, mas o único cara negro do time escolhido. Meio que sem querer ali, porque eles não eram escolhidos. Eles não queriam botar exatamente ele. Por ele ser negro, veja só isso. É. Então foi na época do apartheid, na época que o Nelson Mandela tava solto. Enfim. É, o Mandela usou isso e a figura do Chester Williams pra acabar e dissolver o apartheid. E uma delícia na apresentação, mostrando que o Mandela
era apaixonado por rugby. Sim. E olha só, tem um filme, aquele filme Invictus, que concorreu ao Oscar. Exatamente a história dessa Copa do Mundo, de como o Mandela trabalhou. O Chester Williams está no filme. Dá uma olhada no vídeo, o Flávio teve o prazer de ter trocar rápidas palavras com ele. De apertar a mão de quem já apertou a mão da Mandela, é maneiríssimo. Bizarro mesmo, bizarro. Ele é uma pessoa sensacional. Cara, sim, um cara que fofinho. É muito fofinho. Tudo que o cara passou, caramba. E olha só, tem também, Gavitinha vai botar logo depois, quando acabar a entrevista que você fez com ele, o rugby, ele tem um lance de celebrar a cultura do povo. E aí eles fizeram uma demonstração lá pra gente, em cima do palco, depois da palestra de Chester Williams, de uma música que é muito cantada, é uma música religiosa. É uma música cristã, bonita. Que é muito bonita e é muito cantada pela seleção de rugby. E pela torcida também, né? Toda a África do Sul. É um hino africano quase essa música. Então, dá uma olhada aí, Flávio conversando com Chester Williams e logo depois uma homenagem, por que não, à seleção de rugby da África que ganhou a Copa do Mundo de 1995. Ladies and gentlemen, we have Chester Williams, a rugby legend. It's a legend, right? You can say it. If you want to, it's up to you. It's okay. It's okay. It is. Can you tell us a positive and negative aspect about rugby in Brazil? I think the positive thing with Brazil is that it's a growing sport. It's nice that you can see that there's so many kids is already involved in the in developing the rugby, and also a lot of coaches is here to develop the sport. But the concern is that, you know, it's a pity it started so late because Olympics is in 2 years. So that's the only downfall a bit with the rugby. But the growth, it will grow. I think it's going to grow very fast here in Brazil. Someone asked you inside if as Pelé, you could develop a sport in another country, as Pelé did in the United States. But do you think other players could, I don't know, maybe come from South Africa or even other countries to develop rugby in Brazil? Do you think there's space to do yes, that? Yes, you know, it's good to know that, you know, like myself come here to help to grow the sport. Surely, you know, there must be other players that would come here as well to do that. So yes, yeah, it's important that you do get the rugby personalities here to grow the sport so the people can see them, can feel them, can understand what rugby is about. You were known as the Black Pearl, as you said. To the Black Pearl. How is it to be the only and the first black guy in the team? How is that? Yes, obviously they call me the Black Pearl because of the way I played rugby, you know. But it was a great honor, it was a great privilege to be part of the Springbok team and to play for South Africa. And it was a great experience and a huge, huge honor and a responsibility to be part of the Rugby World Cup team and change the nation with Nelson Mandela and the Springbok team. After retirement, you started to fight racism. Yeah. Here in Brazil, we have like this recent case regarding the Santos football goalkeeper. How do you see that we can change fight it. This yeah. crime? You know what? I think it becomes a world problem. You know, it's a concern for the world, racism. But you know, the most important thing is to understand is that people need to be respectful to one another and tolerant to one another. And most importantly is that we need to teach our kids from small already to tell them that you look at the person for who and what they are for the country and not for the color of the skin. All right, I think we're done. Thank you very much. Okay. It's my pleasure. Thank no you problem. Much. Thank you, man. Thank you. Muito sagaz, que é o gol super incrível da sexta-feira. Ou a jogada insana da sexta-feira. Não, eu vou continuar falando gol, sabe por quê? Porque eu quero que os não amigos... Não é o lance? Mas eu quero que os amigos da Warner transformem esse gol patrocinado. Vai ser o gol FIFA, EA Sports FIFA da sexta-feira. Ainda não é, mas a gente vai chegar lá. Então a gente tem que fazer. Então não é mais o lance, é o gol? Não, é o lance até que eles queiram, mas fica aí o convite pra eles. Olha só, quem foi o dessa semana, Nivinha? Dessa semana foi o Renan Neves. Gol de letra e meta. Gol de letra. Bota o gol aí.
verdade, não é bem de letra isso aí, né? Isso aí é tipo uma... Isso é um passe, cara. Ah, não, ele chegou na letra frente. É letra. Você é, pega aqui pelo cantinho, mas... Ele puxa e... Essa puxa é uma puxeta. É, mas isso aí é um passe, sabia? É uma puxeta com batida. Ele não chutou, você sabia que isso é um passe? Ah, é? É um passe, então descobri agora isso, bem. Gente. Você aperta... Pegou o computador de surpresa, hein? Você aperta R1 e dá um botão de passe, que ele dá um passezinho de letra, um passezinho cheio de sacanagem. É difícil assim enganar o computador nessas horas, né? Não, é bem fácil. Renan! Parabéns, tá aqui o Twitter do Renan, que fez um mega golaço e virou. Então é isso, chegamos ao final. Um beijo para vocês, Nivinha manda um beijo. Flávio, manda um beijinho careca. É o único beijo que eu sei dar, um beijo careca. Então manda um beijo. Dá uma cabeçada, que você falou que não dá. Isso foi o beijo? Porra, cadê o beijo? Ai, caraca, isso aqui... Você consegue dobrar o dedão assim? Eu consigo. Tem eu gente não. Que faz isso. Não, eu faço, consigo, olha. Eu consigo não tem osso, aqui, meu dedão. Consigo fazer encostar aqui. Olha, meu dedão não tem osso. Não, mas eu tô dizendo assim. Tipo, mas por que que tem humanos que fazem isso e humanos que não fazem isso? Eu não consigo. Você faz também, né? Ah. Olha só. Que horror. Tchau, gente.